se você é um novo fã de ginástica, talvez você não entenda realmente tudo que você assiste, certo? Nessa nova série, minha intenção é ajudar os novos fãs a entenderem o que estão assistindo. Então aqui eu vou mostrar alguns elementos básicos que todo fã precisa conhecer. Comum no masculino e raro no feminino. Duplo com dupla esticado. Você pode gostar de assistir também. Obrigado por assistir, se inscreva no meu canal e dê um like abaixo.